Moa se desespera quando Ítalo avisa que perdeu a conexão com Patty. Andréia fica encantada com o jeito de Duarte. Moa aparece na mansão de Rômulo para resgatar Patty. Rômulo avisa que Regina está se separando de Leonardo e Alex fica interessado. Rômulo resgata o colar de Patty e reconhece o equipamento de escuta. Moa tem conversa séria com Patty. Rebeca decide ir à casa da sua mãe biológica. Regina se insinua para Alex e o beija. Fernanda, Fraga, Paulo e a delegada Marcela se beijando. Marta conta para Leonardo sobre a negociação que está fazendo com Danilo. Rebeca e Dagmar se encontram. Sossô e Chiquinho ouvem Milton conversando com Nandi sobre a doença de Alfredo. Olivia pede para falar com Patty. Rebeca e Dagmar têm uma longa conversa. Regina e Danilo recebem um mandato de citação pela tentativa de domicílio de Clarice. Rômulo pergunta por que Patty estava usando um colar com uma câmera no jantar em sua casa. Patty revela a Rômulo que estava monitorando os encontros deles para Ítalo. Danilo se desespera com a situação e exige que Célia arrume um encontro dele com Rebeca. Regina chora com medo de ser presa. Batata e outros camelores impede Paulo de falar com Fernanda. Patty fica assustada quando ouve Rômulo ameaçá-la depois de se declarar para ela. Alfredo teme por sua vida e pede para que Moa conte a verdade para Sossô. Leonardo descobre que não foi citado como réu pela tentativa de domicílio de Clarice. Berimbau pede declaração premiada a Marcela para denunciar Danilo. Patty conta para Moa sobre o seu encontro com Rômulo e os dois se beijam. Rômulo decide tirar Jonathan do local onde ele estava preso. Marta passa suas ações da empresa para Danilo. Ítalo chega com a sua equipe ao local indicado por Danilo para resgatar Jonathan. Penúltimo capítulo de Cara e Coragem. Capítulo 196. Ítalo resgata Jonathan e Rômulo foge. Lou descobre que está grávida de Rico. Danilo vai preso. Ítalo pede Clarice em casamento e ela aceita. Rômulo sequestra Patty. Último capítulo, Cara e Coragem. Patty é salva por Moa e Rômulo vai preso. Os dois se casam. Clarice, no dia do seu casamento, conta para Ítalo que está grávida dele. Os dois se beijam. Clarice e Anita ficam cara a cara e decidem ser amigas. As duas se revelam cara e coragem. As duas fazem um passeio pelo Rio de Janeiro e mostra que uma e a outra são cara e coragem. Fim da novela. Marta descobre o segredo do passado e fica chocada ao descobrir que Regina é a sua filha. Marta vai descobrir aquilo que ela já imaginava. A mulher vai ficar chocada ao descobrir que Regina é a sua filha. Ao pegar um documento e ler, ela descobre o segredo do passado. Se lembra quando sua primeira filha foi roubada e diz chorando muito. Então,
A Regina é a minha filha. Então a Regina é a mulher que eu mais maltratei. É a minha filha roubada. Ela sofre muito. E Clarice encontra provas suficientes e bota Regina na cadeia. Clarice vai começar a investigar a vida de Regina. Depois de ter todas as provas no seu computador, ela diz: Agora tenho certeza. Agora eu tenho todas as provas que preciso para botar essa maldita na cadeia. E ninguém vai saber. É só apostar na internet todas as provas. Eu já sei como eu vou começar. Eu vou começar a fazer a vida dela virar um inferno na empresa. Ou eu não me chamo Clarice. Clarice mostra para Regina todas as provas que tem contra ela. Furiosa, Regina diz: Isso é mentira! Clarice diz: Não é mentira, não, querida. E eu tenho como provar que não é mentira. Você quer que eu prove para você? Quer? Você está expulsa da empresa. E outra, você vai ser presa. Você vai ser presa porque bandida tem que estar na cadeia. E lá é o seu lugar. Marta descobre o segredo do passado e fica chocada ao descobrir que Regina é a sua filha. Marta vai descobrir aquilo que ela já imaginava. A mulher vai ficar chocada ao descobrir que Regina é a sua filha. Ao pegar um documento e ler, ela descobre o segredo do passado. Se lembra quando sua primeira filha foi roubada e diz chorando. Muito. Então, a Regina é a minha filha. Então, a Regina é a mulher que eu mais maltratei. É a minha filha roubada. Ela sofre muito. Pela cara e coragem, Patty fica grávida, vai para a maternidade para parir e na hora que está parindo, Moa para o parto e revela segredo. Patty se sente enjoada e descobre que está grávida de boa, mas não quer atrapalhar o relacionamento dele. Então mente dizendo que o filho que não é dele. Quando passa 9 meses, o rapaz descobre e fica abalado, chorando e diz no pensamento. Porque ela mentiu para mim. Ele fica sabendo que ela foi para a maternidade e vai até lá depois de descobrir qual maternidade ela está. Chegando lá, chorando, ele diz: Para o parto, esse filho é meu. Por que você mentiu para mim? Patty fica abalada e desmaia.